Ótimo, perfeito. Então, gente, bom dia a todos e todas novamente. É um prazer poder estar com vocês aqui. Sou Juliana Coelho, sou pernambucana, tenho 31, 32 anos, acabei de fazer aniversário. E queria falar um pouco da minha história para vocês. A ideia é que nesse momento a gente possa falar um pouco, né, sobre as mulheres na empresa, falar um pouco sobre diversidade também, falar sobre minha história. E poder, de alguma forma, eu possa me inspirar em vocês nesse momento que teremos, e também o contrário, tá bom? Então, começando aqui de forma bem simples, antes de começar, eu queria fazer uma pergunta a vocês, e que essa pergunta pudesse ficar com vocês no nosso momento, talvez até o final desse momento do encontro de hoje, que é uma pergunta, né? Qual é o nosso espaço no mundo? E aí, quando eu falo nosso espaço, estou falando aqui especificamente para as mulheres. Também como pessoa, mas especificamente para mulheres, qual é o nosso espaço no mundo? A gente precisa pensar um pouco sobre isso. E quando eu faço essa pergunta, a ideia é também entender o que é que queremos, onde queremos chegar. Porque para partir para qualquer tipo de conquista, que seja pessoal, profissional, a gente precisa saber onde queremos chegar. E eu quero fazer essa provocação para mim, novamente, no dia de hoje, para vocês, que a gente possa pensar onde eu quero chegar, qual o espaço eu, na minha área de atuação, pessoalmente, profissionalmente, eu quero chegar. E vamos depois desenvolver um pouco nesse momento, atrás dessa pergunta. Então, novamente, que todo mundo possa refletir qual espaço queremos chegar, onde queremos chegar e qual é o nosso espaço no mundo. E antes, eu queria me apresentar para vocês. Então, essa sou eu, Juliana. Eu tenho muito orgulho pelo sotaque, não deve deixar negar, sou pernambucana. Mas eu sou basicamente mulher pernambucana, eu sou a filha de Jeane Marcos, e sou a filha mais velha de mais dois irmãos. E começando um pouco a falar para vocês da minha história, porque é nela que eu encontro todos os gatilhos que me fizeram estar hoje onde eu estou. E quando eu falo onde eu estou, eu não estou me referindo ao cargo que eu exerço, mas sim como mulher, como eu tenho me desenvolvido nos últimos anos, tá? Então, basicamente, na minha história de vida, eu tenho uma. Minha mãe, assim que eu nasci, sou a filha mais velha de três filhos, ela optou por deixar o emprego para poder se dedicar a mim e meus irmãos, à educação de mim e de meus irmãos. Isso é uma coisa muito legítima e da qual eu tenho muito orgulho. E infelizmente, aos 12 anos, eu acabei perdendo meu pai, e aí era a paixão da minha vida. E nesse momento, ainda nova, 12 anos, eu vivi num dilema onde minha mãe teve que voltar a trabalhar, e aí, 12 anos depois, porque eu sou a filha mais velha, voltar para o mercado de trabalho para tentar sustentar esses três filhos. Naquele momento, né, novamente, queria reforçar aqui quanto é digno as mulheres que tomam a decisão de parar e se dedicar aos filhos, cada um tem sua realidade. Naquele momento, vivendo toda aquela situação na minha vida, eu entendi que eu queria conquistar o meu espaço, que absolutamente a família faz parte dos meus planos rápidos, mas eu queria conquistar o meu espaço. E comecei a entender que naquele momento eu queria entender qual seria o meu espaço no mundo. Eu sou uma menina, acho que vocês viram lá na primeira foto, bastante. Eu fui uma criança bastante hiperativa, vamos chamar assim, bastante animada. E eu sempre fui muito louca por matemática, toda a parte de exatas. Então, logo que fui me desenvolvendo, eu fui entendendo que queria algo na parte de exatas. Me apaixonei pela química, absolutamente apaixonada pela química, de fazer cursinhos e mais cursinhos, mesmo sem precisar, sem ter prova. E daí eu fui escolhendo a engenharia química e fui me desenvolvendo, né? E nesse desenvolvimento, eu entendi que eu queria conquistar meu espaço, muito mais um espaço voltado no aprendizado. Com muita humildade para poder aprender cada vez mais. E aí, nesse primeiro momento, quando a gente para falar sobre isso, conquistar meu espaço, na primeira pergunta que eu falei para vocês, qual é o nosso lugar no mundo, qual é o nosso espaço no mundo e qual é o objetivo, qual é, né, o sonho de vocês, para mim não tem como não remeter à inspiração. Não sei quantos de vocês, quando fizemos essa pergunta, também se remeteram à inspiração de alguém que convive com vocês, mas para mim, impossível olhar onde eu quero chegar sem olhar algumas pessoas que me inspiram. E aqui, especificamente para falar sobre isso, eu quero trazer minha mãe para vocês conhecerem ela. Agora ela não é mais só uma pessoa que fala aqui, vocês conhecem quem ela é. Que, né, depois de tomar a decisão de educar seus filhos, isso foi muito importante para a minha educação.
ela decidiu voltar para o mercado de trabalho e eu vi como ela sofreu para conseguir seu espaço novamente, somente porque estava 12 anos parada, mesmo com todo o seu conhecimento, somente porque ela estava 12 anos parada. E ela é, sim, uma das minhas inspirações, assim como minha tia, minhas avós, meu pai, absolutamente, para que eu possa conquistar o meu espaço e eu possa cada vez mais, pessoalmente, me desafiar, me desenvolver e olhar para Juliana um ano atrás e falar de que forma a Juliana evoluiu, né? Novamente, a gente não pode achar que esse momento aqui estamos falando só de algo profissional. A vida profissional e pessoal, elas se cruzam, entrelaçam. E aquele conceito lá atrás que a gente achava que, ok, a estrutura científica, quando passa, a gente passa no local que a gente trabalha, fica lá o pessoal e vem o profissional, isso não existe. A verdade é que a gente leva muita coisa para casa, a gente traz e vem com todos aqueles anseios, toda aquela a felicidade, todos aqueles sentimentos. E ela é a minha maior inspiração, ainda continua sendo, conseguiu começar do zero, absolutamente do zero, tendo que escolher outra profissão, porque aquela que tinha não conseguiu mais evoluir. Fazer pós-graduação, mestrado, depois de vários nãos, acabou de conseguir um doutorado e estou acompanhando ela nessa sua segundo ano de doutorado e muita inspiração de tê-la como mãe e como mulher também. E aí, eu queria falar outro espaço para vocês. Quando a gente fala lá, né, qual é o nosso espaço? Então, primeiro a gente fala sobre um espaço para inspirar. E é muito importante a gente poder entender quem são as pessoas que nos inspiram. E cada vez mais entender de que forma a gente quer evoluir, quer pegar e absorver coisas positivas de todo mundo, porque todo mundo inspira um ao outro. Eu aqui falo para vocês, eu tenho certeza que eu inspiro várias mulheres. As pessoas que trabalham comigo aqui me inspiram diariamente. Vocês, sabendo ou não, intencionalmente ou não, inspiram outras mulheres. E é muito importante a gente poder entender de que forma aquilo que nos inspira nas pessoas está também sendo algo que a gente está absorvendo dia após dia. Para a gente poder continuar crescendo. E a autorresponsabilidade de saber que inspiramos também várias pessoas. E poder, com essa responsabilidade, cada dia querer dar um melhor, sabe? Dar um pouquinho a mais nó da gente, para a gente continuar inspirando as pessoas. Então, quando a gente fala um pouco de espaço para sonhar, e é assim que eu me formei, recém-formada, eu não tinha experiência nenhuma. E minha avó me deu uma empurradinha falando que alguém já tinha começado a se contratar. Ser contratado para a fábrica até então Fiat, né? Aqui a gente chamava Fiat até o começo desse ano, fizemos uma fusão e agora nos chamamos Stellantis. E aí era o desafio, recém-formada de engenharia química, não tinha experiência nenhuma, eu só estagiei e quando me formei não tinha tido nenhuma experiência nenhuma. Poder entrar e fazer parte desse time, essa foto ela é exatamente da entrada da fábrica que estou aqui agora, a fábrica da Jeep de Goiânia. E que com certeza nesse momento pós-pandêmico vocês vão ter também a oportunidade de conhecer novamente, né? Quem não conheceu ainda. E é o sonho, uma engenheira química recém-formada, entrar para uma nova fábrica, uma fábrica que seria muito moderna, tecnológica, por que não, né? E eu me inscrevi para esse processo e fui realmente, tive êxito nesse processo e pude entrar recém-formada no primeiro grupo de trainee para montar essa fábrica. É muito desafio, porque a gente tem grandes pessoas, grandes profissionais que se inscreveram para esse momento, mas eu também tive a oportunidade de entrar e deixar meu espaço e começar a sonhar com esse momento. E aqui, vocês conseguem ver essa foto, eu sempre gosto de trazer essa foto. É engraçado, né? Além dos quilos que eu peguei a mais, mas isso vamos deixar de lado um pouquinho. Do lado esquerdo é exatamente o dia que eu fui contratada aqui. É o dia 2 de setembro de 2013. Não tinha ainda fábrica aqui, vocês conseguem ver que atrás só tem barro, isso tinha bastante, e algumas vigas. E eu lembro que eu estava lá sorrindo, né, com essa pose aí, mas por trás bastante medo, porque eu não sabia o que é que me esperava, né? Assim, na verdade, vou entrar, ok, para que área? Não sei nem, sabia nada de cá, nada, absolutamente nada. Você fala assim, ah, Juliana, você entrou porque você tem algum estudo, alguma pós, sua dissertação foi sobre carros? Não, não foi. Engenheira Química no ano 2009 era Petrobras, petróleo e gás. Tanto por isso que eu fiz uma pós-graduação em petróleo e gás. Mas não, tinha outros sonhos para mim, Deus tinha outra coisa para mim. E aí eu entrei nesse momento com muito receio, estava sorrindo. Eu consigo me lembrar do momento que eu estava ali, falando: Meu Deus do céu, o que é que vão pedir de mim? Porque se pedir de Química está dominado, mas de carro não tem nada não.
Mas aí, gente, aqui queria falar com vocês sobre uma coisa que é muito importante. Se chama soft skill. Alguns escritores vão falar de hard skills, que é tudo aquilo que não é técnico. E aqui eu queria falar primeiramente sobre vocês sobre isso, porque ao longo desse momento a gente vai ver como é importante a parte técnica, é fundamental. Sem ela, a gente não vai em nível de detalhe, a gente não consegue resolução dos problemas, mas ela sozinha não consegue ir muito longe. A gente precisa da parte soft. Estamos falando tudo aquilo que é relação, né? Todos aqueles aquelas competências, como por exemplo, empatia, a liderança, leadership, a vontade de aprender, proatividade, protagonismo, tudo isso, como explica, como ensina. E aí, nesse momento, eu quero falar com vocês sobre isso, porque nesse momento, uma coisa fez mais sentido para mim do que o medo que eu poderia ter de não saber absolutamente nada e que alguém poderia me perguntar alguma coisa e eu não saberia responder, que foi a curiosidade. E esse é um soft skill que ele é fantástico. E eu falo para vocês que para mim é um dos que fazem mais sentido e fazem sentido demais na minha carreira, que é a curiosidade de aprender. Não importa se hoje vocês têm 10, 20, 50, 12, 7 meses ou ano de experiência no que vocês fazem. Se vocês têm curiosidade de aprender, vontade de aprender amanhã um pouco mais, ninguém pode parar vocês. E nesse momento eu tinha muita curiosidade. E aí eu pude ir com esse primeiro grupo de trainee para fora. Morei alguns meses na Itália e na Sérvia. E nesse momento eu brinco com todo mundo que eu fui muito curiosa. Como engenheira química, vocês conseguem imaginar onde eu entrei, muito feliz por entrar lá, foi na pintura. E aí deu um pouco mais, né, de tranquilidade, mas mesmo assim não sabia nada de pintura automotiva. E fui para a Itália morar um pouco lá para poder entender isso lá. E aí, independente de recém-formada, independente se eu fiz minha tese boa ou não, nesse momento, a humildade de aprender com quem sabe e a curiosidade me fizeram com certeza ir mais além. Eu brinco que na Itália, quando eu chegava no corredor, todo mundo sumia, porque o pessoal falava, lá vem a Juliana vai perguntar, e né? Não é que todo mundo gosta de alguém que pergunta 54 milhões de coisas no dia. Mas isso faz muita diferença. E muitas vezes, com o passar do tempo, a gente, não por prepotência, mas às vezes a gente para de fazer algumas perguntas, para dar curiosidade, e às vezes a gente acaba estagnando. Então, eu queria falar com vocês sobre esse soft skill, que para qualquer tipo de empreendedorismo que vocês querem dar, na carreira, no âmbito profissional ou pessoal, é fundamental para que a gente possa ir mais além. E aí a Juliana do lado esquerdo, assim, que foi contratada, depois a Juliana, já 2 anos de contratada, já no primeiro lançamento dos carros que fizemos. E aí, né, com certeza, o mesmo sorriso, mas muita curiosidade me fez conhecer bastante nesse primeiro momento, onde pedir em mim uma curva de aprendizado muito rápida, para poder ir para lá e depois voltar com a planta um pouco mais construída e começar a contratar todos os primeiros colaboradores da pintura e poder fazer o treinamento com essas pessoas. E aí depois eu faço o link justamente com a questão de aprendizado, porque como falei para vocês e para mim é fundamental a gente entender que é através do aprendizado, do conhecimento, que a gente vai conseguir cada vez mais dar os passos na nossa carreira profissional, pessoal. E nesse momento, aqui na planta de Goiânia, o objetivo não é falar da planta de Goiânia nesse momento, mas de Juliana em si. Mas aqui a gente fez 3 lançamentos bastante desafiadores, né? O Jeep Renegade, a Fiat Toro e o Jeep Compass, em 18 meses. Basicamente, isso é o recorde de lançamento em tão pouco tempo, 18 meses, 3 lançamentos, um atrás do outro, numa fábrica nova, que só por isso já é um desafio, com pessoas como eu, que era o primeiro emprego, nunca tinham nem sequer estagiado ou aprendido, mas com certeza a gente mostrou que a vontade de aprender, a humildade, a tomada de decisões no momento correto faz muita diferença. E nesse momento, a gente tem aqui, né, todo o time da pintura que participou comigo, trago para vocês. Nessa foto tem vários italianos que vieram para cá e foram meus tutores, que me ensinaram, né, tudo que eu sei hoje, e também várias pessoas de primeiro emprego da região. E muito legal a gente poder ver que, independente de ter, né, primeira geração aí de pessoas da família que não eram pescadores e que optaram por entrar aqui, a gente sim consegue fazer um carro de qualidade, consegue se desafiar e cada vez mais romper todas as barreiras de desafio que são impostas para a gente. Com certeza, a curiosidade que eu falei para vocês, a vontade de aprender e com certeza, cada vez mais querendo se desafiar dia após dia. Aqui tem algumas fotos minhas também nesse primeiro momento de lançamento, são 7 anos, mas a gente sabe que consegue evoluir cada vez mais. E depois disso, eu queria falar um pouco sobre mulher.
Então, a gente falou que era um espaço para. Qual é o nosso espaço no mundo? Primeiramente, falamos sobre o espaço de inspirar, falamos sobre o espaço de aprender e a importância do aprendizado na nossa jornada. Desculpa, gente. Da importância do aprendizado na nossa jornada, onde quer que queiramos ir. E aqui eu vou falar um pouco sobre mulheres. Falar um pouco sobre mulheres na indústria, mulheres no empreendedorismo em geral. Então, trazer algumas informações para vocês que, para mim, é muito importante, né? Se a gente olha hoje os cargos de liderança, nas 500 maiores empresas brasileiras, a gente tem um percentual ainda tímido, né? Um percentual de 16, vamos falar 15% de mulheres na liderança das 500 maiores empresas brasileiras. Com certeza, ainda não é o retrato da nossa sociedade. A gente vê que existe muito a evoluir, mas, para isso, eu queria trazer algumas informações para vocês. Quando eu trago essa mulher, essa foto aqui, é falar um pouco sobre uma coisa que é tão importante. Eu não queria deixar de falar sobre mulheres empreendedoras e mulheres na indústria sem falar sobre isso, que nós, mulheres, precisamos cada vez mais ser protagonistas disso. Que são os vieses inconscientes, vamos falar já sobre eles. Mas, basicamente, quando a gente olha essa mulher, eu não sei quantas de vocês, enquanto olhavam essa mulher, vamos falar, percepção de quem poderia ser essa mulher. De proposta, ela foi colocada, né, em preto e branco, colocada nesse fundo, mas, na verdade, essa mulher, ela pode ser quem ela quiser, né? Ela pode ser absolutamente qualquer tipo de diversidade do mundo. E a ideia de trazer ela dessa forma foi para que a gente fale sobre algo que nosso cérebro, ele é muito inteligente. E, basicamente, a gente demora 16 segundos para tomar e formar uma opinião sobre as pessoas. E quando eu trago essa mulher dessa forma aqui, fica um pouco difícil, sem os nomes por trás, entender, tomar alguma percepção sobre essa mulher, mas para chamar a atenção de vocês que, muitas vezes, de forma inconsciente, a gente tira a percepção sobre as pessoas que não são verdade. E isso pode ser não só para as mulheres, mas em toda a diversidade que exista, pode ser muito prejudicial. Então, a gente precisa cada vez mais evoluir e entender que a gente precisa se livrar desses vieses que são inconscientes, para poder conhecer as pessoas e entender que cada pessoa, na sua diversidade, vai trazer um todo, um mix, que é muito, muito, muito importante para o que é que façamos. Falando ainda sobre mulheres e trazendo informações para vocês, que isso é muito importante, muitas vezes a gente fala, e eu já falei isso também, tá? Sem saber. Minorias, minorias. Hoje no Brasil as mulheres não são minoria. Hoje somos maioria. São 51% de mulheres na população brasileira. Então, por 1% somos a maioria. E muitas vezes a gente acha que não é assim, mas é assim. E a reflexão que a gente tem que fazer aqui é o seguinte: de que forma esse percentual está hoje nos nossos encontros? Seja pessoais, seja nas nossas empresas, seja nas nossas reuniões, de que forma esse percentual está realmente? Então, a última reunião que fizemos tinha 51, a maioria mulher. Muitas vezes são maiorias minorizadas, da mesma forma que mulheres negras são 56% da população brasileira. E muitas vezes a gente acha, por não estar na nossa realidade, que é uma minoria. Não é. É uma maioria do Brasil. A gente fala um pouco na parte de gênero e também pessoas com deficiência. A gente não vê esses percentuais dentro dos nossos encontros. E o nosso objetivo é que a gente possa ser o retrato da sociedade. A gente possa não só ser diverso, mas também incluir a todos e todas. E aqui, falando um pouco sobre os vieses que eu falei com vocês, então, os vieses inconscientes. Eu descobri que existe esse viés inconsciente há alguns anos atrás e foi muito importante para mim, na minha carreira, estou falando de verdade para vocês, descobrir isso, porque muitas vezes a gente acha que aquilo, você entra, você vê Juliana dessa forma, não, Juliana é isso. Não, nem sempre. E a gente leva isso como base para julgamento, para tomar a decisão, porque isso é inconsciente. E no final, a decisão de quem vai estar comigo naquele trabalho, naquele grupo, naquele momento, é levado em consideração com esse viés. E a gente acaba deixando nosso cérebro nos tendenciar a uma decisão que talvez não é mais correta. Então, os viés, eles são inconscientes, como eu falei com vocês.
são ideias concebidas sobre grupos, são formas de preconceitos que passam despercebidas. E aí eu fui estudar um pouco sobre isso, e não vamos entrar em cada um deles aqui, mas os vieses, existem vários tipos de vieses, como por exemplo, o viés de afinidade, que é muito falado, que basicamente é, eu estou entrevistando uma pessoa, e essa pessoa é engenheira química também, e se formou na mesma faculdade que eu. E quando eu sei disso, ou se, por exemplo, ela torce para o esporte, que é meu time de paixão, e depois de eu saber disso, eu falo, tá aprovada. Nossa, é rubro-negra, engenheira química, da mesma universidade, tá aprovada. Isso é um viés inconsciente de afinidade. Não sei se essa é a pessoa que seria correta e adequada para aquele momento ser contratada. E você ter noção que eles existem, a primeira coisa que a gente tem que entender é que eles existem, que todo mundo tem ele. Então, para a gente não falar, não, mas eu não tenho isso, eu sempre deixo de lado, não, temos eles. E a melhor forma que a gente pode, o melhor tom que a gente pode usar com isso é como a gente pode tratar e fazer questão de estar livrando cada um deles para tomar a melhor decisão. E aí eu descobri que, além de todos os viés que já existem para todo tipo de gênero e diversidade, as mulheres têm alguns viés que são específicos para mulheres. A gente sempre se destaca em alguma coisa, a gente também se destaca nisso. Como, por exemplo, da maternidade, que todo mundo acha que as mulheres vão optar entre carreira pessoal, sempre a maternidade, e esse projeto para Giovana não vou dar, porque ela não vai dar o melhor dela nesse momento. Isso, novamente, totalmente legítimo. As pessoas que, como eu, querem ter filhos e família, e as pessoas que também, eventualmente, possam não querer. Mas isso não pode ser degradativo, não pode ser, né, de forma nenhuma, o fator da gente tomar decisões. Como, por exemplo, a gente achar que os homens vão desempenhar melhor que as mulheres. Então, eu tenho esse papel, essa função, mas aqui tem um homem, tem uma mulher, não, aqui vou colocar ele. Como, por exemplo, quando o homem se afirma e, eventualmente, fala de uma forma mais incisiva, está sendo líder, tá, né? Tá, o cara é bom. E quando a mulher faz isso, está um pouco descontrolada, ou está um pouco fora, né, do eixo, etc. e tal. Novamente, tudo isso numa sociedade que já existe, que nós fazemos parte dela. O objetivo aqui, de forma alguma, é ser mais, né, formar mais silos. O objetivo é a gente poder entender que isso existe para a gente poder superar com a liderança que temos. Lembrando que todo mundo que está aqui me escutando é líder. Primeiro, líder de si mesmo. E depois, que independente de cargo ou não de líder, independente se hoje eu faço a função de líder de um grupo ou não, estou começando agora, não como cientista, enfim, eu sou líder e eu lidero indiretamente as pessoas que estão ao meu redor. E sem esses comportamentos, eu não consigo resultado. E aí, todos esses vieses que acontecem, o objetivo não é parar neles, não é transformar a pedra em uma rocha, uma pedrinha numa rocha, é entender que eles existem, mas superá-los. Não dá muito foco no problema, senão ele se torna cada vez maior, mas dá foco na solução. De que forma a gente quer resolver o problema? Aí a gente consegue cada vez mais estar mais próximo da resolução. E aqui, por fim, não menos importante, uma outra informação que eu acho que é importante a gente ter, também aprendi isso alguns anos atrás, eu não sabia, e falava a palavra achando que era a mesma coisa, a diferença da igualdade para a equidade, e nosso objetivo é realmente focar na equidade, para a gente ter, promover ideias, oportunidades iguais às pessoas na sua diversidade. E vejam que dar essa bicicleta grande para esses quatro tipos de pessoas não é a melhor forma de incluí-las, mas sim, quando a gente entende equidade, é conseguir dar a mesma oportunidade, independente da diversidade que a pessoa vai vir a ter. E aí, basicamente... E aí, basicamente, o nosso objetivo como pessoa, e eu falo muito focado para todas vocês, é que a gente possa não só ser diversa nos nossos grupos de trabalho, nos nossos grupos de estudo, nos nossos grupos profissionais que viemos a ter, mas também a gente possa incluir. Porque o objetivo não é somente ser diverso. Ser diverso em si é fantástico e fundamental. E vários estudos mostram a importância da diversidade para qualquer tipo de resultado. Diversidade cognitiva faz uma equipe ser muito mais rica né, na sua plenitude. Mas também a gente poder incluir essas pessoas. Porque também não faria muito sentido, se a gente tivesse todas as mulheres, 51% em todos os grupos, empresas, estudos, e essas mulheres não evoluíssem. Ou, por exemplo, também, esses homens não evoluíssem, enfim, qualquer tipo de gênero não evoluíssem. A gente precisa
ter um olhar não só de ser diverso, mas também, além de ser diverso, incluir as pessoas. Isso é muito importante e a gente pode fazer cada vez mais esse objetivo dentro das nossas relações. As principais barreiras que hoje a gente tem, e aí, novamente, eu tenho um olhar muito forte, muito particular para todas as barreiras que a gente poderia falar. A gente poderia estar naquele slide lá de viés, se lamentando como as mulheres sofrem isso, mas a ideia é que a gente entenda que tudo aquilo que a gente possa ter de barreiras para as mulheres empreenderem, poderem também entrarem no mercado de trabalho, entrarem na sua área de estudo, academia, enfim, onde você queira, acadêmico, onde você queira estar, é aquilo que a gente precisa cada dia mais superar. Então, os viés inconscientes estão aqui, a gente sabendo deles, cada vez mais a gente vai, através de muita responsabilidade, liderança, trabalho duro, a gente vai superar isso, porque é possível superar tudo isso quando a gente tem um olhar de focar no seu, querer cada vez mais se desenvolver e querer cada vez mais aprender com tudo aquilo que acontece. Depois aqui eu trago para vocês três visões que fizeram muito sentido comigo, para mim, como mulher, nesse âmbito empreendedor, nesse âmbito empresarial, e queria compartilhar isso com vocês, lembrando que aqui são três lições de Juliana, então existem verdades absolutas aqui, talvez para vocês façam sentido outras lições que também se agreguem nesse momento e no final a gente tem algo que é bastante diverso e rico. Então, a primeira coisa que eu queria trazer para vocês é foco no conhecimento. Para mim faz muito sentido você focar de como você pode se desenvolver cada vez mais, como você pode cada vez mais aprender, independente da situação que você esteja passando, ela vai lhe ensinar alguma coisa naquele momento. Tendo um sonho, sabendo onde eu quero chegar, a partir da inspiração das pessoas que falamos. Depois eu colocaria estabeleça limites. E esse estabeleça limites aqui eu coloco como uma autorresponsabilidade sua, no âmbito pessoal, profissional, de poder, a gente fala muito aqui na empresa, eu tenho muito orgulho disso, o life balancing, que absolutamente tudo em excesso são perigosos, e a gente precisa estabelecer os limites que a gente quer para a gente poder, que a gente, os limites para a gente poder atingir aquilo que a gente quer. E por fim, não menos importante, é falar para vocês que existe espaço. A gente viu que não só para inspirar umas às outras, não só para aprender, mas no mercado do trabalho existe espaço para as mulheres. E existe espaço para qualquer tipo de diversidade. Eu falo das mulheres porque a gente tem esse momento para falar um pouco sobre, especificamente esse gênero, mas a gente tem espaço não só para as mulheres, mas sim temos espaço para as mulheres. E dessa forma, a gente consegue cada vez mais evoluir, a gente consegue aprender, desaprender, porque a gente fala muito de aprender, eu fico brincando aqui, a gente fala muito de aprender, e aqui na sala comigo tem Rayane que trabalha comigo aqui. A gente fala muito de aprender e às vezes a gente fala pouco de desaprender, né? E aí a gente tem que sempre lembrar, o que é que eu preciso desaprender? O que é que não cabe mais nesse momento que eu estou agora, que eu tenho que desaprender? Essa reflexão, ela também é importante. Senão a gente acha que só é aprender e às vezes a gente tem que liberar algumas coisas para realmente desaprender aquelas coisas. E a gente poder evoluir junto como mulheres. E no final, e não menos importante, eu volto a fazer a mesma pergunta que eu fiz no começo desse encontro. Perguntando a cada um de vocês, qual é o espaço que você hoje quer conquistar? Claro que eu tenho o objetivo de cada vez mais me desenvolver mais e mais e mais e mais, mas eu trago esse slide aqui que fizeram para mim para explicar para vocês que não é somente sobre Juliana. Essas matérias saíram ao meu respeito. Absolutamente, mas é muito pouco se for somente com Juliana. Aqui na sala, como eu falei, tem Rayane, espaço que espero que Rayane esteja em várias matérias dessas daqui para frente, também com vocês que me escutam. É sobre um todo e todo um grupo de mulheres que precisam uma das outras para poder continuar evoluindo. E como falamos, todas as barreiras eventualmente fazem muitas mulheres ficar pelo caminho. Porque algumas dificuldades são realmente específicas e podem fazer algumas mulheres pararem. Mas se a gente cria uma cadeia de realmente colaboração, cooperação, você enquanto líder, de ter um time diverso, inclusivo, você enquanto pessoa, né, se livrar dos vieses, poder somar como time, cada vez mais a gente vai ver várias e várias pessoas. Porque não é esse espaço que eu trago para vocês aqui, se ele se limita a um cargo de empresa, isso é muito pouco, na minha visão de mundo.
Tem que ser realmente como a gente se desenvolve enquanto mulher, esposa, enfim, enfim, solteira, enfim, aquilo que você vier a ser não é relevante nesse momento. O relevante é você querer evoluir enquanto pessoa, enquanto mulher. Então, traga essa lâmina somente para mostrar que não é sobre apenas Juliana, mas sobre todo um time de mulheres que aqui eu tenho o prazer de liderar, que vão estar perdurando e passando conquistando outros espaços. E aqui eu finalizo esse momento. Queria agradecer a todos e todas. É muito bom poder estar aqui com vocês nessas últimas meia hora de apresentação. E passo a palavra para a gente poder continuar evoluindo sobre o tema. E agradeço a todos vocês. Juliana, nós da equipe do programa Futuros Cientistas que agradecemos pela sua fala maravilhosa, foi incrível e extremamente agregador para a gente ter tido uma fala tão importante quanto a sua. Você com certeza inspirou muitas meninas daqui hoje que já são diariamente inspiradas, né, por tantos exemplos, como principalmente por Giovana e com vários outros exemplos do nosso programa. E agora eu vou abrir a sessão de perguntas, né, para que as meninas possam te questionar algumas coisas, e em seguida a gente entra com a palestra de Isabela de Rodão. No caso, Giovana já levantou a mão, pode falar, Giovana. Ah, parabéns, Juliana, pela sua excelente apresentação. Uma dos que eu observo muito é muitas vezes colegas minhas chegam e dizem que elas não sentem que são discriminadas, né? Que não, que no caso delas elas acham que são tratadas com igualdade e com equidade. Eu discordo um pouco disso, porque eu acho que constantemente no nosso dia a dia, em pequenos comentários, né, por mais empoderadas que a gente seja e por mais que eles realmente reconheçam, acho que constantemente a gente observa esse tipo de comportamento, né? E o que eu acho que muitas vezes a mulher ela tem para afirmar isso é porque ela é um pouco observadora em relação à forma como nós somos muitas vezes abordadas. E neste sentido, eu gostaria de saber assim como é a sua experiência, né, em relação a este comentário que eu fiz agora. Giovana, muito bom o comentário. Eu compartilho um pouco. E fala você que, talvez, a gente falou um pouco, né? Assim como os vieses, o primeiro grande perigo é achar que você não está, você não sofre disso, né? Se você não tem esses vieses. Eu acredito também achar que isso não existe, na minha visão. É também como eu posso falar? É um perigo. Né? Absolutamente queria reforçar que, de forma alguma, eu acredito que não possa existir toda a questão de vieses, preconceitos, tudo aquilo. Não, eles acontecem. Apenas eu tento enxergar com foco, como eu falei, realmente de olhar para a solução. Mas eu concordo com você. Às vezes a gente para. Se você parou para pensar e falou assim: na minha carreira nunca aconteceu nada. Concordo com a Giovana que muito provavelmente você acabou de passar também por um viés, que é achar que isso não acontece. Porque muitas vezes algumas coisas são inconscientes, e por ser inconscientes, a gente fala também de imperceptíveis, se você não tem uma observação grande sobre aquele fato. Tá entendendo? Além também, como por exemplo, se a gente fala de microagressões, aí dentro a gente vai falar um pouco, se a gente fala um pouco disso, a gente fala de microagressões. São coisas que passam despercebidas e muitas vezes você olha assim e fala: não, isso não foi legal. Não, porque vem cá, você é bonita. Não, eu sou Juliana, então eu concordo com você. Eu acho que a gente tem que primeiro entender que existe e começar a ser o protagonista na sua história, na sua carreira e no seu time de mudar isso. Tá atenta para poder entender onde existe, mais atenta ainda para poder perceber e poder realmente superar isso dentro da sua área, enfim. Do salário de trabalho, eu concordo plenamente com a sua afirmação. Obrigada, Juliana.
Tem mais perguntas, Sara? Bom, até o momento não estamos com mãozinhas levantadas. Quem quiser, até 10h30 vocês têm perguntas para fazer. E aqui tem uma fala de Vanessa Lima. Ela disse: Juliana, te conheço desde a universidade, onde estudamos ambas em engenharia da Católica em anos semelhantes. E me sinto muito orgulhosa de te ver nesse lugar, nesse local, como profissional. Muito legal, um abraço, Vanessa. Então, mais alguma pergunta? Quem tiver vontade. As meninas estão tímidas. Não fiquem tímidas, gente, mas não tem problema. Assim, acho que esse momento é muito importante para a gente poder evoluir. Acho que a pergunta da Giovana foi fantástica. E com certeza, estou aqui para suportar vocês e que a gente possa, como eu falei, duplamente se inspirar nesse momento. Porque a Giovana falou comigo há um tempo atrás e falo, Giovana, só de ver que existem, né, organizações como a de vocês, já também me inspiro a entender como a gente está evoluindo enquanto mulheres. E, enfim, só reforçando aqui também esse momento. Eu acho que tem uma figura que eu gosto muito, que são alguns vários degraus, assim, o homem subindo a escada. E o da mulher é um enorme. E aí eu sempre pergunto, de que forma nós podemos resolver este problema, né? E sempre surgem muitas sugestões, mas eu acho que a mais simples dela é que cada uma de nós sejamos um degrau deste, para poder diminuir essa barreira, né? Essa dificuldade que nós realmente eu para mim trabalho tanto tempo na questão de gênero e é muito difícil entender o porquê que ainda se espera 200 anos para se chegar à equidade. Somos tão capazes, né? O que realmente dificulta isso? E eu acho que um dos pontos é que como mulher, muitas vezes eu constantemente eu vejo o apoio dos meus colegas, homens. Mas esse apoio ele é um apoio em palavras e não em ações. E eu costumo dizer que quando se tem um sonho, não basta ficar as palavras, porque elas podem se perder ao vento. É necessário também atitude e ações para que isso se concretize, né? Então, por isso, eu estou numa campanha em poder aproximar mais os homens do programa, de ter a participação para que realmente haja compreensão. E esse viés que Juliana bem colocou, ele possa ser melhor esclarecido, né, e apoiado de outra forma pela parte masculina. Quando você olha, quando você vê, né, que a diversidade de gênero é uma vantagem competitiva, é uma vantagem colaborativa. Ela, quanto mais igualdade, mais resultado. Se a gente fosse esquecer o âmbito pessoal e olhar como empresa, por si só fazia sentido. Mas eu concordo com você. Primeiro, eu acredito que a rede de colaboração entre as mulheres é fundamental. Eu gostei muito da questão da escada que você traz, porque no final é isso. Algumas mulheres elas vão ficando de um para outro e a gente precisa se colocar num papel de querer, com muita autorresponsabilidade, que elas não fiquem, né? Como mulheres em si, mas também da parte dos homens. Primeira coisa é entender que qualquer tipo de núcleo de gestor que não pode ser feito somente por mulheres, mas sim pela diversidade em si que o gênero das mulheres também desenvolva. E eu compartilho com você. Eu espero que possamos mostrar que essa possamos fazer acontecer que essa previsão esteja errada. De verdade, como mulher, como pessoa, é o que eu espero, que a gente possa antecipar esses anos na medida que a gente entende que existe algo a se ajustar e tem a colaboração de todas as partes para que isso aconteça, né? Assim, de verdade. Se eu pudesse deixar algo aqui, é que a gente possa mostrar que esse estudo está errado. Fazer que esse estudo esteja errado, vamos falar assim. Certo. Juliana, Beatriz Lima perguntou: ao mencionar seu cargo, o que você exerce, as pessoas te olham estranho? Beatriz, eu não sei, não sei, acho que não, não sei.
Assim, hoje, né, não sei, o cargo de plant manager e aí à frente do polo aqui automotivo de Goiânia, com certeza é um cargo de responsabilidade. Absolutamente, sofro e sofri da sociedade todos o viés, não só de idade, por ter 32 anos, de gênero, por ser mulher, mas não percebi pelo cargo em si, novamente, algo específico sobre o cargo em si. Mas sim, obviamente, estou, como todas nós estamos, suscetíveis aos vieses. Aqui acabo tendo dois, pela idade e por ser mulher. Certo. Gabriela Cavalcante, muito obrigada por responder primeiramente. E Gabriela Cavalcante perguntou: eu gostaria de saber como ela lida com comentário do tipo: você é mulher, não pode fazer isso, seu lugar não é aqui, e etc. Muito boa pergunta também. Vamos lá. Para ser bastante sincera, eu tenho que dar minha opinião nessa pergunta, também como dei nas outras. Eu não ligo. Na verdade, falando um pouco do que a Giovana mencionou, eu entendo que isso acontece, isso pode acontecer. Mas fazendo até uma reflexão no último podcast que eu fiz, aí dos meus 7 anos de emprego aqui, de trabalho aqui, eu não consigo entender, lembrar de algum dia que eu entrei em alguma sala de reunião por ser a única mulher, e talvez isso possa ter acontecido algumas vezes, ou por ser a primeira mulher líder da pintura, como fui, primeira mulher que saiu daqui e foi fazer uma experiência na América Latina. Eu não passo muito tempo pensando sobre isso. Gabriela, eu entendo que isso vai acontecer, mas eu tento focar como liderança para poder eu me desenvolver cada dia mais, poder alcançar os objetivos que são colocados. Eu foco no meu desafio. Fala muito aberta, eu não paro absolutamente para nem ouvir, nem pensar, e nem dar muito tempo para pensar sobre isso, no sentido de que isso seja uma barreira para mim. Absolutamente. Quando eu entrei aqui, eu entrei na pintura e compartilhando com vocês, eu era recém-formada na pintura. Comigo entraram vários outros colegas, mulheres e homens, que tinham experiência, já trabalharam em indústrias automotivas, e saíram dos empregos para assumir essa oportunidade. E eu fui a primeira gerente da pintura aqui. Eu fui a gerente da pintura e gerenciei esse time fantástico, sendo uma pessoa que entrou, uma mulher que entrou, recém-formada, conhecimento total zero de indústria automotiva no começo. Então, por que não? Por que não a gente pode construir e, como liderança, com muito trabalho duro, poder superar todos esses comentários? Então, assim, talvez possa parecer um pouco utópico, muita demagogia, mas eu preciso falar de como realmente está na minha cabeça e como eu estou pensando. Então, é isso. E para finalizar, e para finalizar da sessão do chat, uma pergunta de Vitória Moraes. Ela quer saber qual foi a primeira coisa que passou pela sua cabeça quando você recebeu a proposta da Fiat. A proposta de entrar aqui ou a proposta de assumir o cargo que eu estou hoje? Ela não especificou, mas eu acho que é a respeito do cargo. Tá. Se a gente falar em relação ao cargo, eu fiquei muito feliz. Eu estava morando em Belo Horizonte, tive uma oportunidade de assumir um posto de manufatura América Latina na parte de lançamentos e tive que morar 2 anos em Belo Horizonte. Meu marido me acompanhou, e eu fiquei muito feliz. Primeiro que eu podia voltar para eu ia voltar para casa. E aí, quando eu falo casa, a minha família que está aqui próximo de mim, mas também esse polo, que para mim toda a minha experiência de trabalho começou aqui, fazia muito sentido voltar e representar todo esse time que trabalha hoje comigo aqui. Então, eu fiquei muito feliz. Absolutamente. Eu falei, né, aquela foto do dia 2 de setembro, se eu tirasse ela no julho do ano passado, que foi quando eu tive a oportunidade, ela estaria igual, né? De que forma eu vou dar esse passo? Nunca fui plant manager, então é a primeira vez que faço, mas novamente, da mesma forma, com curiosidade, com muito aprendizado, eu venho superando e me desenvolvendo também. Completados agora 1 ano que estou aqui como plant manager. Então, vim como nenhum tipo de. Eu não tinha nenhum tipo de experiência no cargo de plant manager, absolutamente todo o desenvolvimento para eu ocupar esse cargo. E as áreas que passei foi para isso, para ir completando para eu poder chegar aqui, mas sempre nunca estamos prontas no sentido de conhecimento. Então, sempre hoje eu sei um pouquinho menos do que eu vou saber amanhã, e entendendo que isso com certeza é uma vantagem, não só para mim, mas para todo o time. Certo, muito obrigada às meninas.
pela contribuição. Nós temos duas mãozinhas levantadas. Giovana Machado, por favor, faça seu comentário ou sua Pode pergunta. fazer a pergunta, Laís. Tá. Eu fico por último, não tem problema, posso esperar. Ah, tudo bem. Laís Kailani levantou a mão. Pode falar, Laís. A minha pergunta, primeiramente, bom dia, Juliana, bom dia, meninas. A minha pergunta é com relação à sua liderança. Você mencionou as soft skills e entre elas estava a empatia. E eu entendo que muitas mulheres que relatam estar em cargos de liderança, elas falam que por estarem num ambiente cercado por homens, geralmente é exigido delas um comportamento mais masculino, em que elas são obrigadas a abandonar várias dessas características tidas como femininas, que me fez pensar na soft skill que você mencionou, a empatia. E a minha pergunta é, se em algum momento da sua vida profissional, enquanto líder, você sentiu que exigiam de você, foi exigido de você no seu ambiente de trabalho, uma postura mais masculinizada, e como você reagiu a isso? Muito boa pergunta. Com certeza, eu acho que isso é uma das coisas que realmente acontece. Eu sou uma pessoa que, independente de ter todo um treinamento com as pessoas, os tutores que eu tive, eu sempre tive o cuidado de tentar colocar a minha marca na liderança, né? Então, com certeza, como a gente falou, várias pessoas me inspiram e a gente tenta absorver o máximo daquelas pessoas que se inspiram, mas eu tento dar o meu toque sobre isso. Então, sim, para poder liderar, você precisa cada vez mais desenvolver seu time, você precisa, né, entender do assunto, ter pessoas que entendam, mas, assim, eu espero não ter perdido quem eu sou, no sentido de que eu sou uma pessoa, como eu falei, eu era muito hiperativa, só brinco que eu sou no 330, se existir, além do 220, e eu digo que talvez eu, claro, vim me desenvolvendo, mas sempre preservando quem eu sou como liderança, entendendo que é através para mim, quanto maior a colaboração e a transparência, mais resultado. E a minha forma de liderar, né, mesmo tendo passado por vários tipos de liderança, tive, né, como líder vários tipos de pessoas diferentes, sempre vai ser, a minha forma vai ser de tentar mostrar às pessoas o propósito por trás daquilo que a gente tem que fazer, dando transparência, dando clareza e envolver as pessoas. Como liderança, sempre vai precisar, são pessoas, somos nós, desafiador liderar pessoas, precisamos nos impor, precisamos no sentido, entender as pessoas, ter muita empatia para se colocar no olhar das pessoas, não no que a gente tem por elas. E, de verdade, não sei se alguém que me conhecesse pudesse falar no primeiro dia que eu entrei até agora, mas eu espero que eu não tenha forma nenhuma mudado, mas eu vejo isso acontecer demais. É claro que aqui no âmbito de trabalho, aqui a gente tem algo muito legal, que absolutamente todo mundo utiliza a mesma farda, e acho isso fantástico, porque absolutamente a gente consegue tá mais próximo de todo do time. Mas te falo, acho que o primeiro filme que eu fiz aqui como mulher foi passando batom, passando, sabe, assim, não que isso vá falar que eu sou menos masculino ou não, mas, assim, eu tenho minha personalidade e eu espero ter mantido, e aqui eu acho que a gente consegue, sim, cada vez mais dar espaço para as pessoas poderem. É um âmbito de empresa, então absolutamente tem a questão da farda, mas como mulher e poder realmente ser sua feminilidade independente, se esteja, não estou querendo reduzir isso a uma maquiagem, mas espero que cada vez mais a gente possa, de forma alguma, garantir que isso aconteça. E da minha parte não aconteceu, eu acho que eu sou a mesma pessoa como liderança, e novamente, independente das lideranças que passei, independente de tudo aquilo que já aprendi. Eu sempre vou ser a pessoa que vai escutar, vai ter empatia e vai focar na gestão de pessoas, no sentido de desenvolver pessoas. Então, tem várias marcas que a gente pode deixar enquanto liderança. Essa que eu quero deixar, independente dos cargos que eu passar. E espero que esteja fazendo isso, no mínimo, se ficar alguma coisa que seja isso. Nas três últimas experiências de liderança, eu vejo que eu consegui cada vez mais focar nisso e a ideia é continuar focando dessa forma. Mas acredito que sim, às vezes as mulheres acabam fazendo isso, achando que assim vai ter mais resultado. Mas, novamente, você precisa fazer algo muito de coração e com paixão que tem, porque senão o mundo estoa. Eu poderia assumir uma postura diferente por achar que essa postura daria resultado, talvez um pouco mais masculina, mas no final não sou eu. Então, acho que a gente precisa olhar para dentro e tentar focar naquilo que somos. Com certeza teremos resultado também dessa forma. Muito obrigada, Juliana, pela fala. Lari ainda vai comentar?
Bom dia, Juliana. Sou Larissa, sou voluntária aqui no Futuros Cientistas, trabalho aqui junto com as meninas na construção do programa e queria aproveitar só o momento, né, da sua ilustre presença aqui conosco para a gente já sugerir, né, uma possibilidade também de colaborações futuras. Quem sabe a GIP não pode entrar aí nesse processo de imersão com o um projeto, né, junto com as futuras cientistas, formando garotas nas áreas de STEM. E essas garotas, né, a gente vem observando aqui dentro do programa que a gente tenta construir um ciclo, né, tanto de colocação dessas meninas nas áreas de STEM, mas também de captação delas. Um grande exemplo da gente é Sara, foi futuras cientistas, Ana Júlia, Maiara e outra Sara também, que são hoje iniciação científica dentro da instituição, e a gente, quem sabe, no futuro, pensar nessa possibilidade de ver um problema específico, científico que a GIP esteja passando para a gente tentar construir esse projeto. Muito bom, com certeza. A gente teve, no ano passado, eu tive o prazer de depois chegar aqui fazer algumas parcerias importantes. Nosso objetivo é sempre se aproximar, né, indústria, academia, e com certeza, por que não? Acho que com certeza temos oportunidades. Obrigada por falar sobre isso aqui, que com certeza ainda mais ajudam, né, no a ser o degrauzinho que a gente quer que seja o próximo passo. Ok, muito obrigada. Obrigada, Lari. Muito obrigada, Juliana, pela sua presença na palestra. Obrigada, Foi gente. incrível e agregou bastante no nosso conhecimento. Muito inspiradora. Eu realmente, assim, estou chocada, muito feliz com a sua história. Realmente é maravilhosa. Muito obrigada mesmo. E obrigada por responder as perguntas das meninas e aí, né, fortalecer esse laço com futuras cientistas. Obrigada a todos e todas, obrigada pelas perguntas e bom dia, né, de palestras e que esse mais dia é importante para vocês. Um abraço. Outro abraço, tenha uma ótima manhã.